Sognare appunto. Buoni. Oh, animazi. Ai, abona, o mundo é de gurumba, ai. Não o tio aí. É o tio aí. É o tio aí. Ai, é o tio aí. Vamos jogar. Ah, tá bom lá. Por um mais, porque tem tudo. Caso que a Luiz. Quase por a rádio. Dure. Dure. Ah, foi mal. Tô tocado. Vai,